está em busca de oportunidades de emprego. Aqui a gente oferece vagas todos os dias, ao vivo, já aparecendo na tela para você. Gráfica Arte 3, oferecendo oportunidades para arte finalista de segunda a sexta, salário fixo mais benefícios. É só mandar o currículo agora para financeiro@graficaarte3.com.br. Tem mais na tela para você. Bar e restaurante Carne de Sol 1008, que por sinal é muito bom, oferecendo vagas para auxiliar de cozinha. Olha, gente, tem vários benefícios além do salário, viu? Vale você enviar o seu currículo. 985821008 é o WhatsApp e o e-mail seleção, sem cedilha e sem til, 1008, tudo emendado, @gmail.com. Sempre mais para você, oportunidades na NS Injeção Diesel, para mecânico automotivo e auxiliar de escritório, salário fixo mais comissão, viu gente? Manda seu currículo agora, não perca tempo não, 999-28-4709, Jornal do Meio Dia, te apresentando sempre oportunidades na Progress RH, por exemplo. Gente, quantas e quantas vagas, viu? Em diferentes áreas, suporte técnico, operador de caixa, marceneiro, estoquista, biomédico, recepcionista. Vai lá, manda o seu currículo agora. O WhatsApp é o 992766213. E-mail vagas.progresso2srh@gmail.com. São muitas informações. Qual empresa mais te interessou? Vai lá no nosso site, tá tudo lá, viu? tvsd.com.br.